Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Atlético Paraná acerta com joia argentina depois de Arturo Vidal. O Atlético Paraná vai contratar outro meio campista estrangeiro. Neste domingo, o Belgrano anunciou que fechou um acordo com o Furacão pelo jogador Bruno Zappelli. Segundo Gi, o furacão vai gastar 4,5 milhões de reais por 50% dos direitos do jogador. O contrato é válido por cinco temporadas. O jovem de 21 anos se despede de Belgrano no jogo deste domingo contra o San Lorenzo, importante para o campeonato argentino. Em seguida, viajará a Curitiba para fazer exames médicos, para garantir a assinatura do contrato e se apresentar ao Atlético Paraná-Zapeli. é um desejo antigo do Atlético Paraná antes de chegar a um acordo. O clube fez duas propostas pelo jogador. A primeira foi de 2,8 milhões de reais por 60% dos direitos, enquanto a segunda chegou a cerca de 3,8 milhões de reais por 70%. Na semana passada, Alexandre Matos, diretor de futebol do clube, viajou para para Córdoba, na Argentina, para fechar o negócio. A Pachuca do México. A transferência do Uruguaio, está fechada por 3 milhões de dólares, além de um valor adicional referente ao gol, que pode chegar a 18 milhões de reais. Na Arena Liga, às 18 horas e 30 minutos, horário de Brasília, pela 15ª rodada.